Tem novidade na vacinação contra a Covid-19 de crianças aqui em Londrina. Silvano Brito tem as informações ao vivo pra gente. Cid, terceira dose para as crianças de 7 e 8 anos, terceira dose da vacina contra a Covid, liberada a partir de hoje esse agendamento. Vou conversar com o secretário Felipe Machado. Secretário, essas doses são doses novas que chegaram ou não? Na verdade, não. É um saldo remanescente. Liberamos recentemente a vacina para 5 e 6 anos, mas a procura acabou sendo muito baixa. E ainda permanecemos com algumas doses em estoque, motivo pelo qual estamos liberando a partir de agora essas 700 doses para que as crianças entre 7 e 8 também pudessem ser vacinadas. Então, basta entrar no site da Prefeitura, fazer lá o agendamento nas nossas unidades, que vão estar exclusivamente para atendimento desta demanda, e receber a vacina. O agendamento está liberado hoje, ali para fazer o agendamento, mas também a data de agendamento também é para hoje? Sim, muito provavelmente vão conseguir tomar a vacina hoje, até mesmo porque a procura foi muito baixa entre 5 e 6 anos, né? Nós tínhamos um universo aí de mais de 2 mil crianças a serem vacinadas e apenas 300 buscaram a vacina nesses últimos dias. E agora o universo entre 7 e 8 anos é ainda maior, são 5 mil crianças que já estão aptas a serem vacinadas com a dose de reforço ou a terceira dose. Mas nós estamos iniciando com essas 700. Há uma expectativa também que ainda na próxima semana novas vacinas cheguem à cidade de Londrina para essa faixa etária exclusivamente, para que se porventura a gente tiver essa necessidade de ir avançando. Para novas doses para a população adulta ainda não há previsão? Não há nenhuma previsão, nenhuma orientação do Ministério da Saúde em relação a outros reforços para essa população adulta, né? No momento, o que há de novo é a vacinação da Pfizer Baby para as crianças entre 6 meses e menores de 3 anos e a primeira dose de reforço ou a terceira dose para as crianças maiores de 5 anos. Quais unidades em Londrina estão vacinando contra a Covid? Todas as nossas unidades básicas estão vacinando, são 53 unidades entre zona urbana e zona rural que atendem a nossa população. E é evidente que na hora de você fazer o agendamento, você busca ali a unidade mais próxima, mas porventura não tiver horário disponível nessa unidade, você pode se vacinar em qualquer outra. Ontem, o secretário Beto Preto esteve em Londrina fazendo a divulgação de vários investimentos na saúde para a região, mas principalmente aqui para o município. O que chamou a atenção é a parceria, o convênio entre o município e o Estado para a construção de 3 unidades de pronto atendimento. O Estado tem sido um grande parceiro do município, né, em investimentos na saúde. Ontem, o secretário Beto Preto esteve aqui para fazer a assinatura simbólica do termo de convênio dessas 3 novas unidades de pronto atendimento, que Londrina deve começar a construir ainda esse ano, né? Há uma contrapartida da Prefeitura, um aporte de recursos do governo do Estado, e essa parceria com certeza vai trazer mais qualidade à saúde do cidadão londrinense. É um projeto mais moderno do que as UPAs que nós já temos. O que deve mudar? Deve ter uma quantidade maior, um atendimento de uma demanda maior? Não, são portes menores, é uma unidade com 900 metros de construção, com uma equipe de 3 médicos, 24 horas para atendimento à população, se eu não me engano, 6 leitos de observação. Então ela é menor do que as UPAs do Sabará e do Jardim do Sol. Entretanto, um projeto moderno que vai conseguir aí suprir esses gargalos que nós temos na rede de urgência e emergência do município, que hoje as nossas unidades estão todas para o lado da região Oeste, e a Zona Leste, a Zona Norte, a Zona Sul também vão contar agora com unidades de pronto atendimento da Prefeitura. Parceria que é importante, afinal de contas Londrina é uma cidade polo que acaba recebendo pacientes de outras cidades, como no caso de Cambé, Ibiporã, que buscam esse atendimento de saúde nas UPAs aqui da cidade. Londrina é um centro de referência médico, né? Não só os municípios aqui da região, mas às vezes depende da especialidade até o estado como um todo, as pessoas vêm buscar atendimento aqui pela qualidade do sistema que nós temos. E essas unidades, elas vão dar o suporte, vão dividir melhor essa demanda em todas as regiões da cidade, para que a gente atenda ainda de uma maneira mais adequada a nossa população. Muito obrigado ao secretário Felipe Machado, falando então a respeito, principalmente aí da vacinação, terceira dose. Você que tem crianças entre 7 e 8 anos, são 700 doses só, que são remanescentes aí de outra faixa etária que acabou não tendo ali a busca, não teve a procura. Portanto, está liberado pelo portal da Prefeitura, inclusive com agendamento para hoje nos postos de saúde do município. Cid.